Salve, salve, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Então, rapaziada, hoje eu vou fazer o react da música desse Zodido. Rapaziada, Bielzinho feat. L7. Rapaziada, pedrada, L7, Bielzinho junto. Rapaziada, essa música deve estar iluminada de verdade, cara. O nome da música é Iluminado, tá ligado, rapaziada? Vou reagir com vocês, vou ver como é que tá a situação da música. Óbvio que deve estar foda, porque os caras é brabo demais. Rapaziada, antes de vocês pular o vídeo que eu sei que vocês vão pular, se inscreve aí, deixa o likezão. Me segue lá no meu Instagram, que vai estar fixado aqui nos meus comentários. Primeiro link da minha descrição também é meu Instagram. Se puder me dar essa força lá, se puder me seguir, vai estar me ajudando demais. Então é isso, rapaziada. Vamos que vamos pro react. Aí, fala pra vocês, pedrado. Iluminado, sonho delas, enterro de vários, abençoado, ouro maciço, espanta mandado. Sempre é o crime. Água de bandido é Red Bull com isso. Leve ela pra base, é cena de filme. No QG do Ajax, Norte pega firme. Pesadão, 4-7, L7. Entendedores entenderão. Jacaré virou mascote, tô na meta do cifrão. A grossura do cordão, explano minha condição. Quer minha localização? Complexo do alemão. Eu vou pra pista de porte, a Glock hoje é meu porte. Nós tá tipo carro forte, sempre em busca do malote. Vejo minha vida fluir, minha coroa sorrir. Sei que tem vários mandados querendo me ver cair. Iluminado, sonho delas e enterro de vários, abençoado, ouro maciço, espanta mandado. Quem são esses caras que quando eles passam, geral para? Cordãozão de ouro, carro novo, mó parada. Respeito da pista e dos acessos, nem se fala. Palavra é minha arma, então no caso, o que não falta é bala. Acelerando de nave, passo fazendo barulho. Vários menorzinhos de idade, vivendo e vendo de tudo. Falta de oportunidade, querendo vida de luxo. Nessa que vários se vai, família fica de luto. Passando a visão, tô fazendo dinheiro. Avisei que isso ia dar certo, disseram duvido. Barato e complexo, Rio de Janeiro. E pra quem quer saber de mim, avisa lá que eu sigo. Iluminado, sonho delas e terror de vários, abençoado, ouro maciço, espanta mandado. Iluminado, sonho delas e terror de vários, abençoado, ouro maciço, espanta mandado. Caralho, o Bielzinho, o jeito que ele começa na música é muito diferenciado. Mano, eu tava falando que eu nunca dei um rolê no jet ski, tá ligado? Além de ser muito caro, não tem, eu nunca dei um rolê não, né, mano? Mas um dia, se Deus quiser, eu vou dar uma rolezada nele. Deve ser maneiro pra caralho. Imagina pilotar aquela porra em cima da água, deve ser difícil de virar pra caralho. Rapaziada, o jeito que o Bielzinho começa cantando é muito diferenciado, tá ligado? Os beats já é muito diferenciado. O beat já joga pra ele assim, vum, mata no peito aí, Bielzinho. Aí o L7 vai lá e faz o gol, tá ligado, rapaziada? E o L7, mano, do jeito que ele chega também pra cantar na música, chega se encaixando com qualquer artista, tá ligado? A voz dele eu acho uma voz muito diferenciada, uma voz muito foda. E rapaziada, uma coisa que eu acho que foi o L7 falou, ninguém acreditou, né? Rapaziada, isso é a maioria dos artistas, todos começam a cantar, quase ninguém acredita, todos duvidam, todos falam que é impossível, tá ligado? Mas quando vê esses MC, ou até mesmo YouTube, jogador, chega num patamar bom, aí as pessoas veem que estão dando certo, aí nessas horas que ela quer dar apoio, tá ligado? Aí já esse apoio que ela quer dar não vai mais servir pro moleque que tá lá em cima, tá ligado, rapaziada? Pega essa visão que eu tô passando pra vocês. Então acompanha seu amigo enquanto ele tá na correria, pra depois você não ver ele comemorando com o outro e falar que ele mudou, tá ligado? Eu vi essa frase aí, eu vi essa frase em algum lugar, mano, tá ligado? Tô gravando na mente. Mano, gostei demais dessa música do L7.
Mano, Bielzinho, viado, Bielzinho L7, vou falar. Bielzinho já tem uma voz como? Aquela voz pra de começar, tá ligado? E o L7 já tem uma voz muito foda pra refrão, tá ligado? Mas, rapaziada, eles se destacaram muito. Eu não posso falar que nenhum dos dois se destacou, porque ia ser mentira minha. Os dois esculacharam nessa música. Na minha opinião, os dois esculacharam, tá ligado? Os dois esculacharam cantando. Eu não posso falar que teve um só que se destacou, tá ligado? Aí ia ser mentira. Aí tô falando bem a verdade, foi os dois que se destacaram. Os dois começaram bem na música. E rapaziada, eles são inspiração pra menorzinho de 13, 10 anos, tá ligado, rapaziada? Até mesmo de 7, 8. Então eles cantando música assim, eu confesso a vocês que é até bom para ele, pros menorzinhos ouvir, né, rapaziada? Eu gostei demais dessa música, letra boa pra caralho, não tem o que falar. Os caras são ícones, cantam muito, tá ligado? Eu sou muito fã deles, admiro demais o trabalho deles. E é isso, rapaziada. Se inscreve no meu canal se você não for inscrito. E todos nós somos iluminados por Deus, né, rapaziada? Só a gente ter fé e seguir o propósito de Deus que nós vamos conseguir alcançar um patamar bom, rapaziada. Se Deus quiser, né, mano? Se inscreve aí, rapaziada. Deixa o likezão, muito pode deixar o like. Me segue lá no meu Instagram. Se você quer ver o que eu tô postando no meu dia a dia. Meu dia a dia não. Que eu posto no meu canal. Eu vou estar postando lá nos meus stories. Então é isso, rapaziada. Tamo junto, é nóis. Até o próximo vídeo. Fé.